Olha, oi gente, olha só, minha câmera travou. E aí chegou a minha prima, umas visitas. Aí vamos continuar. Eu vou ter que fazer o vídeo de novo. Então, como eu tava fazendo uma pegadinha com a minha amiga, que é o canal da Cacá, que o nome dela é Clara. Eu disse assim: oi, tô de saco cheio de você. Você fica falando de mim na sua aula. Ela botou eu não. Eu botei tu sim. Tem gente que me falou, eu gostava tanto de você, porque você fez isso. Achei chato da tua parte. Ela botou, quem falou? Aí eu botei, não trabalho com nomes. E aí ela pegou e disse assim, pois é, falou é mentira, que bom, eu não trabalho com respostas. Eu botei, você sabe muito bem quem falou. Aí ela pegou, olha minha querida, não sei não. Aí eu peguei assim, porque você falou pra essa pessoa. Falo com tantas pessoas, claro, você fala de mim. Agora vamos ver o que ela botou. Se quer acreditar, acredite. E você quer acreditar nessas pessoas. Eu vou botar claro, porque essa pessoa que me falou tem até provas. E não vou dedurar ela. E nem mandar as provas. Ela pegou e disse, fala alguma prova então. Não. Você sabe... eu vou botar, você deve saber muito bem o que você falou. Por que você não vem e me fala a verdade? Vou aceitar numa boa. Ela disse assim, bah, pior que não, porque eu não falei. Olha, gente, eu tô nervosa. Depois nós vamos ligar pra ela. Eu vou dizer que é pegadinha. Opa, escrevi errado ali. Vamos ver, gente. Ela disse assim, não vou ficar aqui falando coisas que não fiz. Aí vou dizer, você fez sim. Fala a verdade. Gente, ela me bloqueou. Então, eu vou pegar e vou falar com ela no Messenger. E vamos acabar com essa pegadinha antes que ela... Tá, vamos ligar pra ela. Vamos lá. Vamos ver se ela vai atender, gente. Deixe uma mensagem. Gente, ela não atendeu. Vou mandar mensagem no Messenger. Atende. Preciso falar com você. Sério. Vamos ver, gente, se ela vai visualizar. Vou ligar de novo. Deixe uma mensagem. Ó, ela deve ter botado pra não atender. Gente, ela deve ter ficado braba. Como eu tô sem crédito. Ó, eu vou ligar de novo. Vamos tentar. Deixe uma... Ó, gente. Agora, como é que eu vou acabar esse vídeo? Eu vou mandar vários oi. Atende. É sério. Vamos ver, gente. Vamos lá no WhatsApp ver se ela me desbloqueou. Ah, gente, ela
Desbloqueou. Ela botou, para de se me ligar. Vamos ligar ela pro lado disso aqui. Oi? Alô? Alô? Gente, a internet dela deve estar ruim. Vamos de novo. Oi? Oi? Clara? Clara? Eu vou botar fala alguma. Vou botar. Eu vou botar ela. Vou te ligar de novo. Vamos ver se ela vai visualizar. Vamos ligar. Ela visualizou, então vamos esperar ela responder. Para. Eu vou dizer. É sério. Preciso muito falar com você. Vou dar uma carinha. Vamos ver se ela vai atender. Gente do céu. Agora ela não atende. Vou botar, por favor. Me atende. Gente, com certeza ela vai cair. Eu vou botar Clara. Ela sabe quando eu chamo ela de Clara é porque eu tô brava com ela. Quando eu chamo ela de Cacá, eu não tô brava. Eu vou botar essa carinha aqui. Ela tá online e não me responde. Ó, vamos ver de novo. Oi? Ó, ela desligou, gente. Vamos ligar de novo. Vamos tentar. Clara, outra. Gente, ela tá me atendendo e desligando e não me responde. É sério, vou botar pra ela. Vamos ver. Tentar de novo, gente, que senão... Vamos ver se vai dar certo. Gente, ela não tá querendo atender. Ó, ela visualizou. Para, eu vou te bloquear. Ela tá gravando um áudio. Tu não entende não que não conecta o troço? Então eu vou ter que mandar um áudio pra ela. Clara, é uma pegadinha. Manda oi pra gente do YouTube. Clara, é uma pegadinha. Gente, não dá pra gravar gravando. Não dá pra gravar áudio eu gravando. Então eu vou botar. Meu amor, é uma pegadinha.
eu te amo. Manda beijo pro pessoal do YouTube. Vamos ver, gente. Ela vai ficar pirada. Olha a voz dela já. Tu não entende não que não conecta o troço? Ela botou. Meu Deus. Ela botou beijo, gente. Se inscrevam no meu canal. Eu vou botar beijos. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like e se inscreva lá no canal da Cacá. E se inscreva aí no meu canal, ativa o sininho no canal dela e ativa no meu também, pra ficar ligadinho no nosso canal. Tchau, tchau, galera!